Chang foi preso em dezembro de 2018 no aeroporto internacional Oliver Tambo, em Joanesburgo, e mantém-se preso até então naquele país. Entretanto, segundo a imprensa sul-africana, Manuel Chang, antigo ministro das Finanças, poderá ser extraditado para Moçambique e não para os Estados Unidos da América. Uma vez que Manuel Chang era o ministro das Finanças do país na altura em que foi contraída a dívida pública, segundo o jurista Samuel Chavanguana, este, se efetivamente for extraditado para o país, poderá, de certa forma, ser uma peça fundamental neste julgamento. O interesse é no sentido do nosso ex-ministro ajudar a esclarecer alguns tópicos que continuam não esclarecidos ou esclarecidos não na exatidão, pelo fato de não existir o seu testemunho, tendo em atenção que à altura exercia funções importantes que dizem respeito ao Ministério das Finanças, funções de topo. Chavanguana acrescenta, se a extradição for confirmada, será uma mais-valia para o país. Acreditamos que sempre que tal ocorrer e a extradição for a nosso favor, claramente que haverá espaço para o esclarecimento destas questões, porque é por motivo destas questões que o Estado está a investir no sentido da extradição ser efetivada para Moçambique. Então é de louvar que tal aconteça e que efetivamente os pontos que se pretende esclarecer venham a ser esclarecidos na altura em que a extradição se efetivar, se efetivamente a extradição for decidida a nosso favor. Chang enfrenta acusações de fraude e corrupção por supostamente receber milhões de dólares em suborno para assinar cerca de 2,2 bilhões de dólares em empréstimo do Crédito Suíça e do Banco Russo VTB a agências governamentais de Moçambique. A Procuradoria-Geral da República ainda não reagiu a esta possibilidade de extradição de Chang para Moçambique.